nossa queria ser normal, mas eu não sou. É só puro trauma, confusão. E se quiser, te mostro meu melhor, te mostro meu pior. Te mostro a verdade, que é ser imperfeita e só. Bastante mensagem falando isso. Gisele, mostra o seu rosto, fale com a gente. Mas é porque chegou muita coisa no apartamento. Espelho, box, alguns móveis. Ó, cabeceira já tá aqui. Eu tava por conta disso, porque eu vou viajar nessa semana. Amei. Depois que você pintar, me manda foto no direct. E ó, vai com tudo, tá? Porque eu tô amando essa cor aqui. Então, gente, por mim já era pra ter rolado. Porque ela vem pra cá, eu mando mensagem, ela some, não me responde. E é isso, eu acho que a Ivy não me ama mais. Uma coisa que eu nunca falei pra vocês é que desde que eu tirei o siso, que eu passei por aquela complicação que minha boca não abria, eu não senti metade da língua, a minha língua nunca mais voltou. Eu não sinto desde então, tem um ano já, né? Essa semana. Agora. Eu vou entrar lá no Twitter agora e fazer um... Tentar, né? Porque eu acho tão difícil, gente. Fico tão doida, confusa. Eu não sei onde que aperto, mas vou lá tentar. Senão eu faço uma live. Esse mês é o mês do cliente na Unida Seminovos. E tá rolando uma super oportunidade pra você comprar o seu seminovo perfeito. Se você comprar o seu carrão agora, você só paga o ano que vem, em 2022. E também tá rolando super ofertas no site. Então vou deixar o link aqui pra vocês entrarem e aproveitarem. Mostra que você dá sorriso, que você tá feliz. Mostra. Você gosta de carinho, é? Olha com quem vem almoçar. Não tá olhando pra lá. Atenção, senão. É. Almocinho de hoje. Bem pouquinha comida. Ele tá achando que vai dar conta. Mas eu como se sobrar. Hein? Tava concentrado. Você sabia que eu participei de um reality de games? Sério? Qual? Vou colocar o link aqui pra você assistir, pra quem agora, tá aqui também me assistir. Me assistindo, assistir. Porque eu arrasei, tá? Eu quero agora. Foi um plot twist naquele jogo, que é assim, só se você arrastar, ou agora não. Só clicar nesse link aqui que você vai ver. Acabei de chegar do meu nutrólogo e eu tô bombando, gente. Sério. Recebi elogios, parabéns, porque eu transformei, não sei se é assim que fala. Mas eu perdi 4 quilos de gordura e transformei em massa. E olha que eu não sou assim a mais exemplar de todas as pessoas. Porque vocês sabem, né? A minha brama do final de semana não falta. Então eu fui, fiz tudo que ele mandou, que a Jaque também mandou. Só que eu não abri mão daquilo que eu amo, que é uma cervejinha no sabadão. Visita boa é assim, ó. Ó, que enche o bucho da gente. O Pete e o Gordinho. Pete e Fat. Se você não mudar esse seu jeito, as pessoas vão sair da sua vida. Quer que eu chame o Uber? On the gang, money piled up to the roof on the gang.
boy, you better shoot.